Oi, gente linda! No vídeo de hoje eu vou ensinar a fazer uma lembrancinha do urso, do desenho A Marcha e o Urso. Se vocês querem aprender, vem comigo! Então, gente, para começar, eu já cortei todos os moldes do urso. Eu vou deixar na descrição do vídeo, lá no meu blog, o molde todinho. Aí aqui, ó, vocês estão vendo? Eu já marquei, fiz a marcação do bracinho. Por quê? Eu vou colar a barriguinha, mas antes de colar a parte da barriga, eu vou passar a caneta. Gente, eu tô utilizando a caneta permanente, mas vocês podem utilizar qualquer canetinha que vocês tiverem aí na sua casa na cor preta. Aí, olha só como é que ficou. Aí, passei cola aqui. Vocês podem utilizar qualquer cola também, pode ser cola quente também, que dá super certo. Colei aqui, ó. Fiz a outra marcaçãozinha aqui, ó, do braço também. Aí é só passar a canetinha. É bem fácil de fazer, gente. E agora eu vou colar a parte da orelhinha, tá, gente? Agora eu vou colar o focinho dele. E vocês vão vendo aí conforme eu vou fazendo no vídeo, eu vou colando todas as partes do urso. É bem fácil de fazer. Depois que você cortar, gente, é só colar do jeitinho que eu tô fazendo aqui no vídeo. Outra coisa, gente, tem o um vídeo aqui no canal, vou deixar aqui em cima nos cards, o vídeo onde eu ensino a fazer a marcha. Se vocês forem fazer um aniversário nesse tema, marcha e urso, já tem a lembrancinha aqui no canal. Então é só vocês virem aqui, depois que acabar esse vídeo, clicar aqui em cima. Ou eu também vou deixar na descrição do vídeo, lá embaixo, o vídeo da marcha a marcha também. Aí é só vocês clicarem lá para vocês aprenderem a fazer essas lembrancinhas. E todos os moldes estão na descrição do vídeo lá no meu blog. Então vocês continuem visualizando o vídeo e vocês vão ver como é fácil fazer esse urso. Aí aqui, gente, na boca eu fiz a marcaçãozinha da boca. Primeiro eu faço tudo com palito. Se vocês quiserem fazer com aqueles outros palitos de dente também dá super certo também, tá? Aí eu vou passar a canetinha. Eu tô utilizando essa caneta de ponta fina, ó. Mas se caso vocês não tiverem, vocês podem usar outra canetinha também. Olha só como é que tá ficando legal a boquinha. Aí agora eu vou pintar a parte de dentro para dar aquele charme e ficar bem legal. Aí, ó, depois que eu fiz a boquinha todinha, eu acabei cobrindo com a outra canetinha, por quê? Pra ficar mais grosso e dar mais um. Ficar mais aparente. Aí eu vou colar os olhos, que também é super fácil. Aí depois que eu colei os olhos, colei ele todinho. Eu vou colar nesse pedaço de EVA aqui, gente, ó. Esse pedaço de EVA é 20 por 15 centímetros. Aí você cola essa parte que você já colou do urso, ó, conforme eu tô fazendo do vídeo, pra ele poder ficar mais durinho o urso, entendeu? E pra poder colar a outra parte da orelhinha. Aí eu acabei. Acabei de pintar os olhos do urso aqui, ó. Vai ficar bem bonitinho. Tá bem legal já, né, gente? Realmente ficou a cara do urso do desenho, né? Fiz a sobrancelha também, fiz a marcação com palito, agora é só passar canetinha. Agora, gente, eu peguei um outro pedaço de EVA, que esse molde também vai estar na descrição do vídeo, para poder fazer a base do urso, tá? Que é onde nós vamos colar o urso aqui. Aí, ó, eu peguei um outro pedacinho de EVA, vou colar ele em cima. Tem vídeo aqui no canal, vou deixar aqui no card o vídeo onde eu ensino a fazer esse moldezinho aí também, tá, gente? Passo a passo certinho desse modelinho aí. Aí, gente, ó, só cortar agora. O urso tá prontinho, olha como é que o urso ficou grosso. Eu fiz essas lembrancinhas, gente, pro aniversário de uma amiga minha e ela falou que ficou lindo. Ó, aí eu colei aqui, ó, cola, passa cola. Aí depois é só colar o urso.
Sim, gente, olha que lindo que ficou o urso, gente. Ficou a cara do desenho. Bem, gente, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like, comenta aqui embaixo, compartilhe em todas as suas redes sociais. Fiquem com Deus. Beijoca, tchau, tchau.